Oi, gente! Nesse vídeo eu vim ensinar a fazer esse lindo chaveiro de donut de EVA e essas lindas ponteiras. Fica bem lindo e é bem rápido de fazer. E com essa pandemia, vamos aproveitar, ficar em casa e assistir todos os vídeos aqui do canal. Vamos lá aprender? E para esse DIY, nós vamos precisar de um EVA fino, na medida de 8 por 8 centímetros. Com muito cuidado, vamos usar um ferro de passar roupa ou uma chapinha, até o EVA ficar maleável, e retire com a ajuda de um palito. Espere esfriar um pouco e vá enrolando ele. Vamos abrir e colar com cola instantânea e vamos enrolando ele. E para finalizar, vamos passar mais cola e vai ficar desse jeitinho. E com cuidado, nós vamos ajeitando ele para ficar na forma de um donut. Vamos cortar a ponta que fica por dentro, do jeitinho que eu estou fazendo. Agora, vamos pegar a cola instantânea e colar até fechar completamente. E vamos ajeitando até ele ficar bem redondo. Com a parte da emenda para baixo, eu vou usar a cola dimensional 3D branca para fazer a cobertura. E vou colocar a cola 3D aqui também para esconder a emenda. E vamos usar sobras de EVA colorido para fazer o granulado. E para fazer o chaveiro, nós vamos usar um EVA fino 4x4 e fazer o mesmo processo. E vou colocar o EVA no ferro com muito cuidado. Depois eu vou retirar com a ajuda de um palito e vou enrolar ele. Em seguida eu vou abrir e passar cola e depois vou enrolar outra vez e passar a cola instantânea para finalizar. E vamos fechar ele do jeitinho que eu estou fazendo. E depois de ter colado, nós vamos ajeitando ele para ficar bem redondinho. E vamos colocar a cola 3D para fazer a cobertura e colocar as sobras de EVA para fazer o granulado. E para fazer a base da ponteira, eu vou usar uma tira de EVA na medida de 7 por 1,5. E vou enrolar no lápis e passar cola instantânea. Vamos retirar a base de EVA do lápis e vamos colar na parte do donuts. E olha só essa ponteira que linda que tá ficando. E vou colar um lacinho na ponteira. E olha só o charme que esse lacinho deu pra nossa linda ponteira de donuts. E se você preferir, também pode deixar sem o laço. Olha só que lindo que ela fica. E fica muito bem acabada. Olha só que gracinha. E olha só esse chaveiro, gente. Que fofinho que ficou. E me diz aqui nos comentários qual a ideia você mais gostou. E vamos aproveitar que estamos em casa por causa dessa pandemia. Eu vou lançar a hashtag Fica em casa e faça a DIY comigo. E esses mais escuros eu fiz com EVA mais grosso e dá super certo também. Eu espero muito que você tenha gostado. Já deixa aquele like aqui no vídeo. Se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. Ative o sininho de notificações para você receber sempre que eu postar um vídeo novo. Compartilhe o vídeo com seus amigos e me sigam nas redes sociais. E não se esqueçam da nossa hashtag Fique em casa e faça DIY comigo. E quem fizer, eu vou comentar e curtir a sua foto. Beijos e tchau, tchau!